Não chores, Ana. Eu estou aqui. A voz de Fiona cortou o silêncio da noite como uma lâmina suave, mas firme. Ana estava encostada à parede fria de azulejos da casa de fado no bairro Alto, as lágrimas escorrendo pelo rosto pálido, iluminada apenas pela luz amarelada de um candeeiro antigo. Era uma noite de verão em Lisboa, o ar carregado com o cheiro de jasmim e o eco distante de uma guitarra portuguesa. Ana tremia, não de frio, mas de uma dor que lhe apertava o peito como um punho invisível. Tudo começara horas antes, numa mesa apertada daquela mesma casa de fado. Ana e Fiona, amigas desde a infância em Coimbra, tinham subido a Lisboa para celebrar o fim dos estudos universitários. Ana, com os seus cabelos castanhos ondulados e olhos verdes que pareciam refletir o Tejo, era a mais sonhadora das duas. Fiona, de cabelo preto curto e olhar intenso, sempre fora a protetora, a que enfrentava o mundo com uma coragem quieta. Na mesa, rodeadas por amigos comuns, Ana rira alto, como sempre. Mas quando o fadista cantou Estranha Forma de Vida, algo se quebrou dentro dela. As palavras sobre um amor que dói, mas que se ama, falaram diretamente à sua alma. Porque Ana escondia um segredo, amava Fiona. Não como amiga. Amava-a com uma paixão que a consumia, um fogo proibido num país onde, apesar das leis mudarem, os olhares das famílias ainda pesavam como correntes. Fiona notara mudança no olhar de Ana. Sempre notava. Eram amigas eternas, inseparáveis desde os bancos da Universidade em Coimbra, onde partilhavam quartos, segredos e noites de estudo à luz de vela. Fiona, filha de uma família tradicional do Porto, viera para Lisboa fugir à pressão de um noivado arranjado. Ana, órfã de mãe e criada pelo pai conservador em Coimbra, encontrara em Fiona a âncora da sua vida. Mas naquela noite, o mal-entendido explodira. Um amigo bêbado, vendo as duas tão próximas, brincara alto. Vocês parecem namoradas. Que casal lindo! Os risos ecoaram, mas para Ana foi como um soco. Corara violentamente, gaguejara e saíra correndo para a rua. Fiona seguirá imediatamente, deixando a mesa confusa para trás. Agora, ali, na rua estreita, Fiona abraçava Ana com força, como se pudesse absorver toda a dor. Foi só uma brincadeira idiota, murmurou Fiona, o coração acelerado. Ninguém pensa mal de nós. Mas Ana soluçava mais alto. Eles sabem, Fiona. Ou suspeitam. E se o meu pai souber? Se a tua família? Eu não aguento mais esconder isto. Fiona afastou-se ligeiramente, segurando o rosto de Ana com as mãos trêmulas. Os olhos delas encontraram-se, e pela primeira vez, Fiona sentiu algo além da amizade. Um calor que subia pelo peito, uma saudade antecipada do que nunca tivera. Esconder o quê, Ana? Perguntou, a voz baixa, quase um sussurro. Ana hesitou. O momento era frágil como vidro. Podia quebrar tudo ou libertar. Que te amo. Não como amiga. Amo-te como uma mulher ama outra. Há anos que sinto esta saudade de ti, mesmo quando estás ao meu lado. O silêncio caiu pesado. O fado ao fundo parecia cantar só para elas. Ai, esta tristeza que me invade. Fiona não recuou. Em vez disso, aproximou-se mais, os lábios quase tocando os de Ana. Eu também sinto, Ana. Sempre senti. Mas tinha medo. Medo de perder a nossa amizade eterna. E ali, sob a luz da lua que se refletia nos azulejos, beijaram-se pela primeira vez. Um beijo tímido, cheio de anos de repressão, mas doce como o vinho verde que bebiam nas festas de Coimbra. Naquela noite, voltaram para o apartamento alugado no Chiado de mãos dadas, escondidas nas sombras.
A amizade eterna transformara-se em algo mais profundo, proibido aos olhos do mundo conservador que as rodeava. Mas o amor, como o fado, não pede permissão. Os dias seguintes foram um sonho envolto em névoa. Lisboa, com as suas colinas íngremes e o Tejo sempre presente, tornou-se o palco do seu amor nascente. Ana e Fiona exploravam a cidade como amantes secretas, passeios pelo mirador da Senhora do Monte ao amanhecer, onde o sol dourado pintava os telhados de vermelho, cafés escondidos na moraria, onde partilhavam pastéis de nata e olhares cúmplices. Fiona, sempre mais ousada, sugeria aventuras. Uma tarde, levara Ana ao jardim botânico, onde, entre as árvores centenárias, se beijavam escondidas atrás de uma magnólia florida. Aqui ninguém nos vê, sussurrava Fiona, os dedos entrelaçados nos de Ana. Somos só nós e esta cidade que guarda segredos há séculos. Ana sorria, mas no fundo sentia uma melancolia sutil, uma saudade do futuro incerto. Portugal mudara muito desde a Revolução dos Cravos. O casamento entre pessoas do mesmo sexo era legal, Lisboa tinha bairros gay vibrantes como o Príncipe Real, mas as famílias tradicionais, especialmente fora da capital, ainda carregavam o peso do antigo regime. O pai de Ana, um professor aposentado em Coimbra, católico devoto, nunca aceitaria. A mãe de Fiona, viúva no Porto, esperava netos e um genro decente. E se contarmos a alguém? Perguntava Ana numa noite, deitadas na cama estreita do apartamento, o som dos elétricos ao fundo. Fiona virava-se para ela, traçando com o dedo o contorno do rosto. Um dia, meu amor. Quando estivermos prontas. Agora, aproveitemos isto. Esta paixão que nos consome. A paixão era intensa, dramática. Discussões surgiam por ciúmes bobos. Ana invejava o modo como Fiona falava com antigas amigas da universidade. Fiona temia que Ana recuasse por medo. Mas reconciliavam-se com beijos urgentes, promessas sussurradas. Um fim de semana, decidiram fugir para Sintra. A floresta mística, com os palácios envoltos em névoa, parecia feita para amores proibidos. Na Quinta da Regaleira, desceram ao poço iniciático de mãos dadas, rindo como crianças. Imagina se vivêssemos aqui, longe de tudo, sonhava Ana. Viveríamos de amor e de fado, respondia Fiona, cantando baixinho uma estrofe de Amália Rodrigues. Mas a realidade bateu à porta quando receberam uma chamada do pai de Ana. Ele viria a Lisboa visitar a filha, para ver como estás a adaptar-te à vida adulta. O pânico instalou-se. Ana chorou nos braços de Fiona. Ele não pode saber. Vai-me deserdar, me odiar. Fiona, com o coração apertado, planeou, fingiriam ser apenas amigas. Mas dentro dela, uma revolta crescia. Por que esconder algo tão puro? A visita correu tensa. O pai, homem rígido, elogiou Fiona como boa influência, sem suspeitar. Mas à noite, sozinho com Ana, perguntou: Estás feliz, filha? Pareces distante. Estou, pai. Só. Saudades de casa. Saudades. A palavra que definia tudo. Após a partida dele, Ana desabou. Não aguento mais mentir. Fiona abraçou-a forte. Então não mintamos mais. Pelo menos para nós. E assim, o amor proibido aprofundava-se, entre momentos de êxtase e sombras de medo. O outono chegou a Lisboa com chuvas finas e folhas douradas nas ruas empedradas. Ana e Fiona mudaram-se para um apartamento pequeno em Alfama, com vista para o Tejo. Era o seu ninho, decorado com azulejos antigos e discos de fado. A rotina era doce, manhãs com café e pão quente, noites ouvindo fado em casas escondidas.
Fiona trabalhava como designer gráfica, Ana, como professora de literatura numa escola secundária. Partilhavam sonhos, viajar ao Douro, talvez adotar um dia. Mas o conflito interno crescia. Amigas comuns começavam a suspeitar. Uma delas, Beatriz, confrontou Fiona numa café no Chiado. Vocês estão juntas? Como casal? Fiona hesitou, depois assentiu. Sim. Amo-a. Beatriz abraçou-a. Fico feliz por ti. Mas cuidado com as famílias. A notícia espalhou-se devagar. Algumas amigas afastaram-se, outras apoiaram. Mas o verdadeiro drama veio quando a mãe de Fiona ligou do Porto. Ouvi rumores, filha. Dizem que estás com uma mulher. É verdade? Fiona, coração aos saltos, confirmou. Amo a Ana, mãe. É o amor da minha vida. O silêncio do outro lado foi ensurdecedor. Depois, lágrimas. Como pudeste? A nossa família. O que dirão os vizinhos? Volta para casa, Fiona. Arranjamos ajuda. Fiona chorou, mas não recuou. Não vou mudar quem sou. Desligou, tremendo. Ana consolou-a aquela noite, cantando baixinho um fado sobre amores perdidos. A traição veio inesperada. Beatriz, suposta amiga, contara à família de Ana por preocupação. O pai dela apareceu em Lisboa sem avisar, furioso. Bateu à porta do apartamento numa tarde chuvosa. É verdade? Tu e essa? Fiona? Ana, pálida, assentiu. Amo-a, pai. Ele gritou, citando a Bíblia, a tradição, o escândalo. És uma vergonha. Não tens filha minha. Saiu, batendo a porta. Ana desmoronou no chão, soluçando. Fiona chegou do trabalho e encontrou-a assim. Ele sabe. Por causa da Beatriz. Fiona sentiu uma raiva profunda. Traição de uma amiga. Mas o pior estava por vir. A dor era imensa. Ana mal comia, mal dormia. A rejeição do pai, o único familiar vivo, era como uma ferida aberta. Fiona tentava ser forte, mas dentro dela a culpa misturava-se com fúria. Vamos superar isto, dizia, abraçando Ana nas noites frias. Mas o mal-entendido escalou. Beatriz espalhara rumores na escola de Ana. A professora lésbica vive com uma mulher. Pais conservadores reclamaram. A direção chamou Ana. Há queixas. Não podemos ignorar. Ana defendeu-se, mas o stress acumulou-se. Sentia-se vigiada, julgada. Uma noite, numa casa de fado, o incidente emocional explodiu. Ana e Fiona estavam com um pequeno grupo de amigos leais. Beatriz apareceu, bêbada, pedindo desculpas. Fiz por bem. Achei que as famílias deviam saber. Ana levantou-se, olhos flamejantes. Por bem? Destruíste tudo. A discussão atraiu olhares. Alguém gritou, lésbicas. Fora daqui. O ambiente tornou-se hostil. Copos voaram, insultos ecoaram. Ana congelou de terror. Mas Fiona protegeu-a, colocou-se à frente, enfrentando a multidão. Chega! Ela não fez mal a ninguém. O amor não é crime. Empurrou Ana para a saída, protegendo-a com o corpo. Um copo atingiu Fiona no ombro, mas ela não vacilou.
Na rua, chovia forte. Correram até casa, molhadas, tremendo. Ana chorava. Podias ter-te machucado por mim. Fiona, com sangue no lábio de um soco, sorriu debilmente. Protejo-te sempre. És a minha vida. Naquele momento, o amor delas solidificou-se. A proteção de Fiona curou parte da dor de Ana. Mas as consequências vieram. Ana perdeu o emprego, Fiona enfrentou discriminação no trabalho. Decidiram partir para o Porto, recomeçar. No Porto, o Douro acolheu-as como um abraço maternal. Alugaram um apartamento na Ribeira, com vista para o rio e a Ponte Dom Luís. Fiona encontrou trabalho remoto, Ana deu aulas particulares. A cidade, mais conservadora que Lisboa, testou-as olhares de lado, comentários sussurrados. Mas também encontraram comunidade, bares no bairro gaiense, amigos que as acolheram. A saudade de Lisboa misturava-se com nova esperança. Passeios pela Marginal, provas de vinho do Porto nas caves, noites ouvindo fado vadio. Mas o passado perseguiu. O pai de Ana ligou, arrependido após meses de silêncio. Filha, sinto a tua falta. Saudade. Ana chorou ao telefone. Também sinto, pai. Mas não mudo quem amo. Ele hesitou. Talvez um dia possamos falar. A mãe de Fiona visitou-as, viu o amor genuíno, a felicidade da filha. Não entendo tudo, disse, olhos úmidos. Mas vejo que estás bem. Isso basta, por agora. Lentamente, as feridas cicatrizavam. A traição de Beatriz ensinara-lhes a valorizar amigos verdadeiros. Uma viagem ao Douro aprofundou o laço. Nas vinhas douradas do outono, prometeram eternidade. Amizade eterna virou amor eterno, disse Fiona, beijando Ana sob as estrelas. Ana sorriu pela primeira vez sem melancolia. E a proteção tua salvou-me. Anos passaram. Ana e Fiona casaram-se numa cerimónia íntima na Quinta das Lágrimas, em Coimbra, lugar de amores trágicos como de Pedro e Inês, mas agora símbolo de resiliência. O pai de Ana esteve presente, de mão dada com ela no altar. A mãe de Fiona chorou de emoção. Adotaram uma menina chamada Saudade, não por tristeza, mas pela beleza da palavra, o amor que permanece mesmo na ausência. Viviam no Porto, rodeadas de amigos, viajando por Portugal, Algarve no verão, Sintra na primavera. O incidente daquela noite em Lisboa ficara como cicatriz, mas ensinara força. A proteção de Fiona fora o turning point, transformara medo em coragem. Numa noite, ouvindo fado na Ribeira, Ana encostou a cabeça no ombro de Fiona. Da amizade eterna ao amor proibido. E agora, eterno de novo. Fiona beijou-a. O amor vence sempre. Com paciência, com verdade. E assim, num país que aprender a abraçar diferenças, o delas floresceu. Não perfeito, mas humano, cheio de paixão, drama, melancolia e, acima de tudo, esperança. Porque em Portugal, a saudade não é só dor, é o que nos faz valorizar o que temos.